tarde, tudo bem? Estamos aqui para mais um Saúde em Debate do Hospital Irmão Oswaldo Cruz. Eu sou a Débora, eu sou psiquiatra, trabalho lá no Hospital Oswaldo Cruz, na unidade Campo Belo, participo do Núcleo da Memória do hospital, e a gente está aqui com dois convidados para termos um bate-papo, uma conversa muito bacana, tá? A gente está com o Dr. Diogo Haddad. O Diogo, ele é neurologista, ele é coordenador do Núcleo da Memória, lá do Oswaldo, e além disso, ele trabalha muito com essa situação e tem um conhecimento muito legal da parte prática da neurologia na doença da Alzheimer. Com a doutora Cleusa Ferri também, que é PhD em psiquiatria, epidemiologista. A doutora Cleusa tem uma larga experiência internacional com a questão da memória, né? Ficou muitos anos na Inglaterra. Gostaria de dar as boas-vindas para vocês e começar esse bate-papo. Obrigado, né? Muito obrigado ao Hospital Irmão Oswaldo Cruz pelo convite de estar aqui mais uma vez com vocês. É um prazer estar junto com a Débora, que é uma pessoa que já faz parte do nosso núcleo, que está muito próxima, e mais ainda feliz de estar junto com a doutora Cleusa discutindo sobre esse tema. Então, é uma pessoa com uma experiência tão grande. Então, fico muito feliz da gente poder conversar sobre um tema tão importante, ainda mais nesse mês, né? Que é o mês de conscientização da doença. Acho que nada mais interessante do que a gente abrir os olhos para a população sobre essa condição, o quanto é importante que todos saibam sobre isso. E obrigado mais uma vez, vai ser uma hora muito legal. Um prazer também meu estar aqui, né? Realmente é isso, né, Diogo? A gente está no mês de Alzheimer, é um mês importante para a gente discutir, aumentar o conhecimento das pessoas sobre o tema. E estar aqui também com você, Débora. Prazer, na verdade, te conhecer, a gente não se conhece. Obrigada, Cleusa. O prazer é todo meu. Obrigada mesmo. Então, a gente vai começar aqui um bate-papo mais descontraído, com o intuito de orientar quem estiver nos escutando e falar um pouquinho dessa doença que é tão prevalente, né? E pensei a gente começar com o Diogo, né? Se o Diogo puder falar pra gente um pouquinho do que é a doença de Alzheimer, né? Dar um panorama mais geral. Tudo bem, Diogo? Claro. Vamos lá. E assim, acho que deixo já o convite para o pessoal fazer perguntas, né? Então, quem está nos assistindo, isso é para ser algo, lógico, nós vamos conversar aqui sobre o tema e se deixar a gente conversa até amanhã sobre o tema. Mas é interessante que quem esteja assistindo a live participe. Então, façam perguntas, coloquem, mandem as perguntas de vocês para a gente. Acho que isso é importante e gira mais o assunto, né? A doença de Alzheimer, apesar de parecer uma coisa muito antiga, é verdade que a gente cada dia reconhece mais sobre a doença. A gente está aprendendo ao longo dos anos o que é de fato a doença de Alzheimer. Para o leigo, né, e para quem está muitas vezes nos ouvindo, tem a associação muito da doença com a perda de memória. E o Alzheimer hoje a gente sabe que é muito mais do que isso. O Alzheimer, por definição, é uma doença neurodegenerativa. Então, é uma doença onde, ao longo do tempo, progressivamente, nós vamos perdendo funções cognitivas. E a cognição em si é tudo que envolve a nossa funcionalidade, é tudo que envolve o nosso funcionamento do ser humano e tudo que está ao redor dele. Então, desde para você executar uma ação, para você organizar um pensamento, para você compreender uma ação do que está acontecendo, você desenvolve isso a partir da sua cognição. O Alzheimer, ele causa a perda da cognição, e daí inicialmente isso através da memória, por vários mecanismos. E um dos mecanismos mais conhecidos são através da morte do neurônio, que pode acontecer tanto por acúmulo de proteínas, a gente vai conversar disso mais especificamente depois, ou quanto no final, realmente pela morte neuronal, não só pela perda de informação do neurônio, mas pela morte desse neurônio. Então, ao longo do tempo, essa neurodegeneração acontece. Claro que eu estou explicando isso de uma maneira muito simples. E hoje a gente está descobrindo que, na verdade, cada vez mais esses processos fisiopatológicos estão sendo mais minuciosos e a gente se encarrega de organizar a doença cada vez de uma maneira mais específica, para talvez ao longo do tempo até subdividi-la em várias outras formas, em maneiras de apresentação. Por isso, acho que o principal ponto é essa individualidade da doença, né? Não existe um paciente igual ao outro. Todo paciente de Alzheimer é único dentro da sua evolução da doença. E isso é um ponto muito importante
às vezes, para a gente discutir. Não sei se a doutora Cleusa também tem essa mesma visão. É, sim, eu tenho sim. E na realidade, é interessante para as pessoas lembrarem também que ela é uma síndrome, né, Diogo? Ela não é uma, vamos dizer assim, eu estou falando da demência especificamente, né, não da doença de Alzheimer. Então, a gente tem, na realidade, vários causas, né, vários subtipos, e acho que é muito importante as pessoas entenderem que não faz parte do envelhecimento normal, né, Diogo? Que acho que esse é um problema, por exemplo, que é o conhecimento que as pessoas, às vezes, não têm e acabam não procurando ajuda, por exemplo, demoram muito para procurar ajuda por entenderem que é um processo normal do envelhecimento. Então, a gente entender que não faz parte do envelhecimento normal. Acho que esse é um ponto que eu gostaria de ressaltar para todo mundo. Isso é super importante, né, doutora? Porque, assim, a gente ouve, e para nós três que trabalhamos com isso, nós ouvimos muito a frase do paciente chegar e falar: ah, mas eu estou esquecido, mas na verdade é pela idade, né, doutor? Então, quantas vezes já ouvi que o é pela idade? Mas eu estou assim, mas é pela idade. E eu sempre bato nessa tecla, que a doutora Cleusa falou, foi fantástico. Envelhecer, eu sempre converso isso, envelhecer não é adoecer. Se você está tendo qualquer sintomas, não acho que isso é normal. Não, e não coloque a culpa sempre na idade, né? Porque a idade parece bater um martelo de que tudo vai dar errado a partir do momento que nós começamos a envelhecer, quando tinha que ser justamente o contrário. E isso é super importante, concordo muito com a senhora. É interessante isso que tanto o Diogo quanto a doutora Cleusa colocaram, porque a gente vê isso nas doenças em geral, assim, né? Da psiquiatria, doenças clínicas em geral. E o Alzheimer é uma doença tão multifatorial e tão complexa que muitas vezes as pessoas não estão percebendo os seus pródromos, né? E falando nesse sentido, que idade vocês consideram a idade normal para começar a ter uma perda, né? Se é que existe esta idade de alguns esquecimentos, não da perda da funcionalidade, mas de alguns esquecimentos. Não sei se a doutora Cleusa quer começar pela questão epidemiológica. Na realidade, assim, o declínio cognitivo, vamos dizer assim, né, ele vai acontecendo muito lentamente, né? Então, ele vai atingir as pessoas de formas muito diferentes. Estou falando do declínio cognitivo normal do envelhecimento, vamos dizer assim, né? Uhum. Agora, a gente sabe que em relação à doença de Alzheimer, ela pode acometer pessoas bastante jovens, né, bem mais jovens, mas ela é muito mais comum depois dos 65 anos de idade. Então, você tem praticamente, mais ou menos, né, uns 90, 95% dos casos nessa faixa etária e 5% abaixo dessa faixa etária, né, em pessoas um pouco mais jovens, um pouco bem mais jovens, inclusive. E quando ela acontece nas pessoas bem mais jovens, ela tem um componente genético mais importante, então, às vezes, tem história familiar, né? E na idade mais avançada também tem um componente genético, mas tem bastante importância os fatores de risco, né? As pessoas que têm algumas condições durante a vida inteira que levaram ela a ter um risco maior de desenvolver a doença numa idade mais avançada. Quer comentar alguma coisa, Diogo? Que a gente tem umas perguntas aqui nesse sentido. O doutor Cleusa falou é fantástico, é isso mesmo, né? Concordo 100% com ela. Acho que, às vezes, o que a gente tem que tomar um certo cuidado, eu tenho recebido muitas vezes pessoas mais jovens, justamente com essa preocupação, né? De um Alzheimer precoce. E muitas vezes com essa história de, meu familiar tem Alzheimer. Então, agora que eu tenho 30 e poucos anos e tô esquecendo dentro do meu trabalho alguma coisa, quer dizer que eu possivelmente estou começando um Alzheimer também. E isso é importante para a população leiga, de uma maneira geral, para conversar sobre isso. Olha, não, o Alzheimer, não, primeiro, a parte genética do Alzheimer é uma porção muito pequena dele, né? E quando eu digo genética, eu digo nesse quesito de hereditariedade, a gente falar de uma pessoa passar para outra. A gente tem que tomar muito cuidado disso, porque a gente sabe que é uma doença multifatorial e que tem um envolvimento que pode ter uma relação genética, sim, mas principalmente fatores ambientais associados. Então, o principal fator de risco vai continuar sendo a idade. E o fator genético é muito pequeno dentro do que a gente reconhece dentro da doença. Então, eu tiro muitas vezes isso da cabeça do paciente, cara, fala, calma, vamos investigar tudo o que pode causar alterações
muitas vezes em paciente jovem, por exemplo, quadros atencionais, entre outros, mas principalmente esses dentro do perfil de pacientes jovens, para daí a gente conversar sobre doenças como essa, para a gente tirar esse mito, muitas vezes, dessa associação direta, né? É interessante porque várias vezes eu recebo casos de transtornos de ansiedade, sintomas de burnout, algum tipo de doença psiquiátrica, de ansiedade, mesmo depressão, perda de memória. E isso que o Diogo falou é exatamente a queixa, né? Será que eu estou com Alzheimer? Né? E claro que a gente sempre investiga, mas né, lembrar que não é a primeira coisa a se pensar numa situação dessa em pacientes muito jovens, né? E nesse sentido, a Regina Célia Soares fez uma pergunta. Ela nos pergunta que como ela toma faixa preta há mais de 15 anos, a pergunta dela, se isso pode desenvolver Alzheimer. Então, faixa preta, em geral, quando assim, para o público, né, as pessoas indicações dos benzodiazepínicos em geral estão falando, né? Então, Rivotril, diazepam. E aí eu queria saber de vocês o que vocês podem colocar sobre isso. Quer começar, Diogo? Vamos lá, a gente tem que tomar um certo cuidado, né? Existem um monte de lendas a respeito de remédios de memória, né? Algumas delas com fundo correto, como é o caso de benzodiazepínicos, normalmente, de associação não com o desenvolvimento da doença, mas com a alteração dentro do processo cognitivo. Então, esse talvez seja uma coisa que a gente tem que levar em consideração, que muitas coisas envolvem o processo de alteração cognitiva, dentre elas o uso de medicações que podem causar uma certa alteração cognitiva ou mesmo uma lentificação nesse processo. Então, o cuidado que se tem que ter, quando a gente conversa de remédios com benzodiazepínicos, eu acho que faz todo sentido a gente falar sobre isso, não em relação à doença, mas o quanto isso pode te afetar de maneira negativa quando usados de maneira errônea. Eles têm o seu uso correto, desde que utilizado por um profissional que seja experiente, que saiba o que está fazendo, realmente ele é um remédio que funciona, mas a gente tem que ter um certo cuidado ao usá-lo. Agora, também tem muitas outras lendas, né? Quantas vezes a gente não ouviu sobre o omeprazol causando demência? Então, volta e meia, se tem alguma outra coisa que chega dessas lendas de internet, e é importante a gente estar numa live conversar sobre isso, eu não vou falar de nenhuma específica, mas assim, tenha um cuidado. O ideal é você ter um profissional próximo. Se você ouviu alguma dessas coisas de internet, antes de assumir elas como verdade a respeito do que vai levar ao Alzheimer, e mesmo também o contrário, ao que vai curar o Alzheimer, porque eu tenho visto cada vez mais coisas absurdas que vão curar o Alzheimer, ou ter fórmulas malucas, dentre outras coisas, e o Brasil é um antro desse perfil de situações e tratamentos. Cuidado, tem um profissional experiente, converse com alguém, discuta a respeito se aquilo é realmente verdade, quais são os artigos, quais são o nosso substrato científico. Nós médicos levamos muito isso em consideração para conversar sobre um tratamento, e muitas vezes a internet foge dessa nossa tarja de qualidade para começar a conversar sobre outras formas. Então, tenham pessoas experientes perto para perguntar sobre esses temas para a gente discutir a respeito. E até aproveitando essa deixa, Diogo, porque na realidade a gente tem várias outras coisas, né? Que na realidade aumentam. Quando a gente fala aumenta o risco, não é assim que a pessoa que faz ou que tem aquilo, ela necessariamente vai ter doença de Alzheimer ou outro tipo de demência quando ela for mais velha, né? Mas aumenta o risco. Então, tem algumas coisas que a gente sabe que são boas para o coração, né, Diogo? Que também são boas para o cérebro. E aí a gente tem várias outras coisas, né? Porque a gente está falando aqui dos medicamentos que poderiam até, né, em alguns deles aumentar o risco, mas a gente não tem uma dimensão muito clara do quanto isso é verdade. Eu acho que a forma como o Diogo colocou é muito importante. Você, na realidade, tentar esclarecer sempre, né, com um profissional. Primeira necessidade, você está tomando aquele medicamento, obviamente, mas se você está, né, provavelmente prescrito por um médico, mas tem outras coisas como, por exemplo, sedentarismo, obesidade, hipertensão arterial, várias outras fatores, né, durante a vida que pode levar a pessoa a ter um risco maior, não necessariamente desenvolver a demência. Então, a gente fez até uma estimativa há pouco tempo de sete fatores que representam, por exemplo, 30% dos casos de demência nas pessoas acima de 65 anos de idade. Mas, então, tem muita coisa que a gente não consegue explicar, né? Que as pessoas
que outras coisas, além desses fatores, levam a pessoa, numa idade mais avançada, a desenvolver a doença. Desculpe, acho que eu estava muda. Interessante isso que a doutora Cleusa colocou, né? Super bem colocado, e vem ao encontro de uma pergunta aqui a respeito dos primeiros, quais são os primeiros sinais que a Edna Gil, eu acho que é assim que se fala, faz essa pergunta em relação aos primeiros sinais, né, do Alzheimer. E gostaria dessa parte epidemiológica e de prevalência, enfim, se você pudesse nos fazer algum esclarecimento em relação à questão nacional e mesmo internacional, como é do seu conhecimento. Em relação aos primeiros sinais, eu acho que o Diogo já abordou um pouco isso, né, Diogo, no início, porque, na realidade, ele abordou muito bem, né, dizendo que, às vezes, a gente fica muito com essa ideia da memória, né, e, às vezes, até o que é memória, né, porque, às vezes, a gente faz uma... O que é memória? É esquecer onde está a chave, né? Então, assim, a gente... E vai variar muito de pessoa para pessoa e dos subtipos aí que a gente tem de demência, né, se é a doença de Alzheimer ou uma outra... mas eu acho que se a pessoa tem uma preocupação, se ela acha que tem alguma coisa que está errada, o importante é que ela procure, na realidade, um profissional para ela ser avaliada. E a gente sabe, por exemplo, que às vezes as pessoas demoram muito, inclusive, para procurar, né? Porque a gente tem, por exemplo, no Brasil hoje, taxas de subdiagnóstico muito altas, né? A gente fez uma estimativa que talvez 70% das pessoas que têm demência no Brasil hoje não têm o diagnóstico feito. E muito dessas taxas altas, né, de subdiagnóstico é exatamente pela dificuldade de fazer o diagnóstico no estágio inicial. Uma, porque a própria pessoa não procura ajuda, né? Porque ela acha que aquilo que a gente estava conversando, né, é próprio da idade, né? E a pessoa demora para procurar. E às vezes até um profissional de saúde que pode, no primeiro momento, também pensar que faz parte, né? Então, às vezes, esse processo, né, para fazer a identificação pode levar um tempo maior, talvez até do que deveria. A gente tem taxas, na minha opinião, muito altas de subdiagnóstico e a gente precisa melhorar. Com o aumento do conhecimento, que é isso que a gente está fazendo aqui, que é o aumento do conhecimento das pessoas, né, sobre o tema, e também um treinamento, obviamente, dos profissionais, né, e a melhora dos serviços para atender e identificar as pessoas com essa condição. A doutora Cruz está falando que é muito interessante, né? E coloco isso da parte dela, epidemiológica. Nós vivemos essa realidade no Brasil, tanto em serviços públicos, como é o nosso caso, meu e dela, que trabalhamos em outros lugares públicos, quanto no serviço privado, como esse que nós estamos conversando hoje. E isso é muito interessante, porque com certeza a gente percebe um subdiagnóstico muito grande, e a população brasileira ela tem muitos riscos a respeito da doença, né? Quando a gente conversa sobre os fatores de risco, a gente vê, por exemplo, baixa reserva cognitiva ou então baixo nível educacional. Poxa, o Brasil ainda existe, né? Ainda existe no Brasil muitas pessoas analfabetas, um nível educacional muito baixo comparado principalmente a países com uma renda maior, a países de primeiro mundo. O Brasil ainda é considerado um país em desenvolvimento. Então, isso é um fator de risco para a doença. Porém, quando a gente percebe do envelhecimento normal da população, o Brasil envelheceu bastante a sua população nos últimos anos. Então, nós estamos entrando numa faixa de risco importante para a doença e a gente ainda não tem as medidas iniciais importantes para controlar o que são os fatores de risco, como, por exemplo, o nível educacional, como, por exemplo, o controle de doenças básicas que podem ter fator vascular, como, por exemplo, diabetes. Então, muitas das coisas que podem ser associadas, a gente não consegue fazer um controle melhor e a nossa população está envelhecendo. Então, a gente corre um grande risco de evoluir para muitos pacientes, para ter um boom de pacientes com Alzheimer daqui a pouco, desde que a gente tenha o reconhecimento da doença. E por isso é tão importante realmente o que a gente está fazendo aqui, porque isso parte inicialmente de que as pessoas leigas entendam e reconheçam que existem doenças que são quadros demenciais, que podem ou não ser Alzheimer, mas que elas merecem sempre ser investigadas e ser tratadas por um profissional, que devem sempre ser procurado o tratamento para isso.
E aí eu queria até dizer, né, que a gente às vezes fica falei dessas taxas de subdiagnóstico altíssimas, né? Mas eu queria só fazer um comentário que não é privilégio nosso, viu? Até nos países mais ricos essas taxas também são altas. Então a gente tem mesmo um país que nem Inglaterra, até há pouco tempo, a gente está falando de 70% aqui, uma década atrás as taxas lá eram de 50%. Então é só para a gente ter também essa ideia de que o Brasil, né, a gente tem as nossas limitações, né, e a gente precisa realmente melhorar, mas a gente tem também serviços ótimos, né, que fazem um serviço, prestam um serviço fundamental aí para o cuidado das pessoas com demência e os seus familiares, né. Você está sem o microfone. Estão me ouvindo? A gente tem, interessante que a doutora Cleusa falou, né? A medicina no Brasil, aqui em São Paulo, e mesmo em outros locais, assim, a gente tem uma medicina de boa qualidade, mas diante daquilo que o Diogo fala, é que quem tem acesso a essa medicina, né? A gente tem uma população muito desigual nesse país, né? Então, desde taxas de educação muito diferenciadas, taxas nutricionais muito diferenciadas, né? Então, como a gente atinge, né, a população como um todo e não núcleos tão específicos, Isso que faixas específicas sociais, né, da... você falou, Débora, é até para o próprio envelhecimento, né? O Diogo estava falando, a nossa população é uma população que está envelhecendo super rápido. Eu gosto sempre de dar aquele dado da Organização Mundial de Saúde que diz que, enquanto a França, por exemplo, levou mais de 100 anos para aumentar a população dela acima de 65 anos de 10 para 20%, o Brasil, alguns países como o Brasil, até a China, a Índia também, está levando aí só algumas décadas. Então, tem envelhecimento muito rápido e, obviamente, com o envelhecimento rápido, a gente tem um número maior de pessoas com demência também, né? Porque, como a gente está conversando aqui, a maioria dos casos acontece nas pessoas mais velhas. E aí a importância, né, na realidade, da gente poder fazer tomar algumas medidas, né, e alguma ação para que a gente possa, para as próximas gerações, pelo menos, né, se não já para essa, fazer com que ou que a gente, na realidade, reduza, alguns países já estão reduzindo, né, por conta de reduzir os fatores que aumentam os riscos, né, e a gente possa ter uma melhor, vamos dizer assim, qualidade de vida para essas pessoas, mas também reduzir o número de pessoas com demência no futuro, né. Eu vou só fazer um gancho com o que eu estou falando, porque eu vi aqui já uma pergunta, se você me permite, Claro. de dizer que a gente fica muito nessa expectativa do tratamento, né? Do que vai. A gente tem aí, acho que o Diogo pode falar mais, né, sobre isso, mas do que a gente tem aí para o futuro, né, em termos de tratamento, né, da gente conseguir parar a patologia, né, descobrir uma cura, porque isso é uma coisa que a gente tem que dizer também, né? A gente falou que ela não é normal, é própria do envelhecimento, mas ela é progressiva, ela não tem cura. Então, assim, a gente poder pensar que realmente, né, se a gente pudesse ter um tratamento que revertesse, né, seria super importante. Mas eu estou falando isso até porque a gente não tem, né? A gente tem, obviamente, os medicamentos, o tratamento da doença, mas aí eu acho que a gente pode destacar a importância da prevenção, né? Da gente poder tratar daquilo que está muito lá antes na vida da gente, né? A gente fala, né? Mas é super importante, né? Bom para o coração, é bom para o cérebro, não adianta fazer atividade física, né? Ter uma dieta saudável. E se tiver um diabetes, né, ou tiver uma hipertensão arterial, cuidar, né, porque na realidade são doenças que aumentam o risco, mas se você tem ela controlada, esses riscos não, né, praticamente não existem, né? Então, o importante é de cuidar de você, né, de uma forma geral. Interessante isso, né, que a doutora Cleusa colocou, porque isso funciona para a medicina como um todo e para a saúde global das pessoas. Quando a gente fala em saúde pública, em saúde geral, se a gente melhorar essas taxas de atividade física, de alimentação, de educação, de acesso a uma vida um pouco mais tranquila, né, para as pessoas em geral, uma condição melhor de vida para a nossa população, a gente com certeza vai melhorar não só a doença de Alzheimer, como um todo a pessoa, né? Então é muito, muito importante isso. A gente sempre tem que bater nessa tecla da prevenção, porque ela é barata, ela é acessível a todos, né?
Até teve uma pessoa aqui que fez uma pergunta de que tipo de médico. Queria saber quem foi a pessoa que fez. Foi a dona Vadi Roberto, seu Vadi Roberto. Que qual é o médico que podemos procurar para fazer testes da doença, né? E isso não é todo mundo que tem acesso, né? Então, assim, gostaria de que vocês que trabalham muito com isso falassem um pouquinho no setor público e privado, qual é a primeira porta de acesso, assim, é o clínico geral, é o neurologista, né? Quem deve ser a primeira pessoa a recorrer? Então, a nossa briga, para quem briga pela evolução do reconhecimento da doença dentro da saúde pública brasileira, e não só nisso, mas na saúde privada também, a gente entende que todo e qualquer profissional tinha que estar apto, todo profissional de saúde, eu não digo só médico, tá? Ele tinha que estar apto para conseguir saber sobre, reconhecer sobre e encaminhar corretamente esses pacientes. Então, eu acho que parte desse princípio. Que talvez até a nossa própria formação dos profissionais de saúde, e aí eu incluo médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, dentre vários outros, eles têm que estar preparados para reconhecer quadros demenciais. E o reconhecer o quadro demencial é o primeiro passo, para entender, primeiro, porque até uma das perguntas são assim: como eu diferencio, por exemplo, isso de um envelhecimento normal? Né? Eu acho que parte desse processo, o que o profissional tem que saber é justamente reconhecer isso. Então, colocando isso em uma forma mais concreta, o paciente que tem alguma alteração que cause perda na funcionalidade é o momento onde a gente começa a conversar sobre um processo demencial. Antes dele ter perda na funcionalidade, ou seja, antes dele deixar de fazer as atividades do que se são das básicas de vida diária, ou mesmo do reconhecimento do que é o básico dele diário. A gente conversa sobre um comprometimento cognitivo que não necessariamente vá se tornar, ou seja, um quadro demencial. Só que esse comprometimento cognitivo, e a gente chama muitas vezes de comprometimento cognitivo leve, é o primeiro passo para a gente identificar esses pacientes. Então, eu pego o gancho da pergunta para fazer um retorno até com o que a doutora Cruz tinha falado. A ideia, na verdade, é a gente começar a perceber melhor esses pacientes, reconhecer melhor esses pacientes de uma forma inicial, mas nós buscamos sempre a cura, o tratamento. E eu brinco sempre que antes da gente tratar, a gente tem que reconhecer. Se hoje nós estamos ainda no processo de reconhecimento, talvez esses novos remédios, a gente vai poder conversar sobre eles estejam mais ajudando dentro de eu reconhecer a doença e fazer um diagnóstico correto do perfil da doença. Do que necessariamente de tratar. E isso é um avanço fantástico, porque quanto mais a gente reconhece ela, mais a gente tem substrato suficiente para conseguir pesquisar de maneira correta tratamentos mais eficazes. E isso parte como um todo. Então, não existe um profissional, tá? Mas existem todos. Se você tiver um médico que seja capacitado para isso, ok. A gente sabe que, normalmente, profissionais que têm uma formação, e quando a gente diz de especialidade sobre isso, normalmente são neurologistas, psiquiatras e geriatras. Mas todo clínico deve ser capacitado para isso, nem que seja para encaminhar para alguma dessas especialidades. Ah, ótimo, Diego. Muito bem colocado. A gente tem várias perguntas aqui, até vou pedir desculpas que algumas a gente já comentou a respeito e vieram após o comentário, então depois a gente responde no individual e também algumas que não temos como responder agora, mas que também depois poderemos responder. Mas as pessoas têm falado muito sobre tratamento, têm tido muitas dúvidas, né? A Bianca aqui, Ribeiro, ela faz uma pergunta sobre expectativa de desenvolvimento de tratamentos. Ela até fala de vacinas, né? De coisas que possam ajudar a prevenção também, não só a cura do Alzheimer. Acredito eu que ela esteja falando de medicamentos e não de funcionamento, de comportamento das pessoas. E ela pergunta se a gente deve ter esperança sobre isso, né? Esperança sempre, né?
Eu acho que eu vou começar, mas eu acho que o Diogo poderia complementar, mas eu acho que é importante a gente pensar, quando a gente pensa no, né, no tratamento, não só no remédio, né, mas eu queria trazer aqui, porque às vezes a gente fala assim, ah, não tem cura, né, os remédios têm efeitos modestos, né, mas é muito importante, na realidade, tem muitas coisas que podem ser feitas, né, além dos medicamentos, que melhoram a qualidade de vida das pessoas e dos familiares também. Então, cuidado com os familiares, né, com os cuidadores, muito importante. E aí a gente tem várias coisas, né? Por exemplo, é a pro própria pessoa com demência, né, estimulação cognitiva, né? A gente mesmo tem uma estimulação, tem uma coisa que até chama em inglês, que é Cognitive Stimulation Therapy, né, que é a terapia da estimulação cognitiva, que tem mostrado os efeitos muito benéficos, né, não, vamos dizer assim, vamos dizer que melhora, né, porque como ela é progressiva, mas ela diminui a velocidade do declínio cognitivo, por exemplo. E você tem outras, e a gente tem que cuidar do cuidador também, né, porque na medida em que o cuidador, ele tá bem, ele tá feliz, né, ele tá, não tá com uma carga, né, muito grande, ele consegue fazer o cuidado melhor também, né, e ajudar, o paciente. Jogo, você quer complementar? Pego, não pego o gancho, né? Eu sei que muitas pessoas estão perguntando, porque recentemente na mídia acabou aparecendo muito sobre um novo tratamento, que é um anticorpo monoclonal, né? Falando de uma linguagem mais médica, um anticorpo monoclonal antiproteína beta-amiloide, o aducanumab. E isso teve muita repercussão na mídia recentemente. Quando me perguntaram sobre isso, eu falo para todo mundo ter um certo cuidado. E quando me perguntam o que achei, sobre isso eu falo, achei ótimo, foi super interessante ter essa possibilidade, ter essa porta aberta para reconhecer que nós vamos ter novos tratamentos, mas talvez ainda não seja uma realidade. Talvez esse paciente, ou essa medicação, seja restrita a um perfil muito pequeno de pacientes, que a gente vai ter que ter muito cuidado para reconhecer. Ainda estamos conversando de uma medicação muito cara, mas que vem para somar. Eu acho que daí eu pego o copo meio cheio da situação. Por mais que ele seja muito específico, ele vem para somar e para nos trazer aquele processo de reconhecimento da doença precoce, porque ele vai funcionar normalmente em doenças leves ou mesmo nesse comprometimento cognitivo com o risco de quadro de Alzheimer mais avançado. Então, isso é super interessante, né? Nós estamos abrindo portas para novas terapêuticas que possivelmente nos próximos 10 anos vão começar a pipocar cada ano mais. É uma porta aberta, ainda não é o pote de ouro no fim do arco-íris, ainda não é aquilo que vai mudar completamente a nossa realidade, mas ainda assim é uma porta muito interessante que está para se abrir, de uma ideia de ser o primeiro tratamento que é voltado especificamente à fisiopatologia da doença, o que para nós é algo extremamente interessante. Então, por isso que eu acho que muitos estão perguntando sobre esses novos tratamentos, por essa mídia que se teve recentemente. Eu peço cuidado, mas sim, me deixa muito esperançoso, já que foi essa a frase que ela colocou, que me dá uma esperança muito grande do que mais pode por vir. Acho que é isso, né? Não traz o aducanumab talvez não traga a solução ainda, né? Mas traz a esperança que era que alguém aí tinha colocado. Tem esperança, sim. A gente espera aí que nas próximas décadas, né? Se não nos próximos anos, né? A gente tenha outros medicamentos aí de ponta para a gente poder cuidar melhor ainda das pessoas com Alzheimer, né? Obrigada, doutora Cleusa. Obrigada, Diogo. E nesse sentido, tem uma outra pergunta também, que na verdade acho que mais complementar o que a doutora Cleusa havia falado das situações que podem ser feitas para ajudar a prevenção, né? E aí tem o senhor Davis, bispo, ele fala sobre leitura, jogos, afins, que acredito que seja isso que a senhora se referiu quando falou também de uma das coisas de neuroestimulação, né? De estimulação cognitiva. Qual é o papel dessas? As pessoas falam muito de sudoku, jogo da memória, enfim. Qual é a visão de vocês? Oi? Assim, eu acho que tem, na realidade, assim, duas situações, né, diferentes, né? Uma é a pessoa já com diagnóstico, e aí a gente oferecer, por exemplo, um tipo de terapia, né, de estimulação cognitiva, e outra é, ao longo da vida, a gente ter essa estimulação cognitiva, né? Então, a gente
Não é só a escola, que às vezes a gente estava falando, doutor Diogo, a escolaridade, mas na realidade a gente está falando não só de ter ido à escola, né, mas de ter ao longo da vida uma estimulação cognitiva importante. Então, ser ativo, sim, leitura, jogos, né, o que, todas essas coisas que estimulam a gente, que fazem a gente manter ativo, socialmente engajado, né, são muito importantes, porque isso aumenta a reserva cognitiva mesmo, e a gente pode, no mínimo, né, adiar um pouco. Se a gente for ter, né, a doença, a gente vai adiar o momento que ela vai ocorrer, então, para mais tarde na vida. É isso mesmo. Né? E partindo da reabilitação, né? A partir do momento que a gente tem o diagnóstico, a reabilitação cognitiva ou as medidas não farmacológicas, aquelas que não dependem de remédio, são extremamente importantes. Para isso, é até que o profissional é tão importante estar próximo. É o reconhecimento do que não está funcionando da maneira adequada ou que está influenciando na funcionalidade do paciente, que é aquilo que nós vamos treinar. E por isso aquilo de não existe um paciente igual ao outro. Porque muitas vezes o treino que a gente vai colocar para um paciente não funciona da mesma forma ou não vai ter o mesmo aspecto para outro. Por isso, cuidado, por isso tem o profissional perto para conseguir identificar qual a melhor forma de fazer essa reabilitação. Muitas vezes, com a equipe de neuropsicologia próxima, nós normalmente trabalhamos com a psicologia e neuropsicologia, para justamente ir com a terapia ocupacional, para fazer esse processo em conjunto de como fazer a reabilitação cognitiva da melhor maneira. Interessante isso, né, Diogo? Porque a gente percebe que muitos pacientes acabam não só sendo subdiagnosticados, como subtratados quando diagnosticados, né? E é muito triste, assim, a gente perceber uma evolução mais rápida do que poderia ter sido se tivesse tido um tratamento adequado. Nesse sentido, os familiares ajudam muito, né, a perceber coisas que muitas vezes o paciente não reconhece. Eu lembro que quando a gente estava falando do centro da memória, o Diogo me falou o seguinte: o paciente que chega para mim e diz que está com esquecimento, eu não tenho tanta preocupação. Me preocupo com o paciente que chega até mim e não percebe que está com esquecimento, né? Então, muitas vezes o paciente não tem esse reconhecimento da perda da funcionalidade que a gente falou tanto, né? Que é o que norteia, assim, a gente buscar um tratamento. Então, nesse sentido, os familiares não só como cuidadores, mas como pessoas que percebam e que insistam com seus familiares para buscar uma avaliação adequada para evitar uma progressão mais rápida do que o necessário, né? Do que o curso natural da doença poderia ser muitas vezes reduzido, reduzido não, adiado, né? Com certeza, com certeza. Acho que essa é a ideia, né? Reconhecimento precoce hoje em dia vai ser o grande objetivo. A verdade é que o reconhecimento de biomarcadores, né, doutor Cruz, que a gente vai conversar muito, o que já conversamos, o que é atual tema prevalente dentro da área médica sobre isso é como descobrir isso através de biomarcadores da doença. Então, o reconhecimento vai ser cada vez mais precoce. A gente pode sonhar que daqui alguns anos, assim como vocês fazem mamografia para câncer de mama, assim como fazemos colonoscopia a partir dos 40 a cada 10 anos, quando esses exames, talvez exista um perfil de exame para reconhecimento de risco de doença de Alzheimer em tantos anos. E acho que esse é o grande passo, né? Que a gente reconheça ela cada vez mais precoce, ou pelo menos entenda quem são os grupos de maior risco para conseguir cercá-los de uma maneira melhor. E isso dá trabalho, mas a gente está trabalhando cada dia mais para conseguir chegar perto disso. Todos os profissionais que estudam, que fazem pesquisa, que estão envolvidos, buscam muito isso. Eu bato para o pessoal que está na live para ter um certo cuidado. Muitas vezes eles mandam casos para a gente aqui e a gente não pode responder casos específicos de cada um, até porque existe uma ética médica a respeito disso e dessas lives. Então, quando falam de algum caso da mãe específico, a gente adoraria responder, mas a resposta vai ser sempre a mesma. Procure um profissional, procure alguém interessante para conversar, porque muitas vezes na live a gente não pode falar especificamente de um caso que não é nem permitido legalmente entre a gente conversar dessa forma. Obrigada, Diogo, pela colocação. Essas são as perguntas que eu falei que no momento a gente não poderia responder e não faz parte do nosso papel aqui, porque a gente acaba não conhecendo o caso como um todo, né? E como vocês dois falaram com tanta propriedade, né? Cada caso é tão individualizado, é tão multifatorial
que não tem como, com uma breve explanação, a gente entender o caso e poder fazer algum diagnóstico ou sugerir algum tratamento, né? Obrigada pela colocação. Eu ia só complementar um pouco uma coisa do Diogo também, quando que ele falou sobre, vou chamar de diagnóstico precoce, né? E na realidade eu sempre falo, assim, no momento que você se referiu, eu acho também que é precoce, né? No momento, porque a gente não tem ainda os medicamentos, né? E a gente não tem ainda a gente não está ainda totalmente aparelhado, vamos dizer, para fazer um cuidado num estágio muito precoce. Então, eu gosto de falar de diagnóstico no tempo certo, né? Então, assim, como a gente está agora, com o que a gente tem hoje, vamos dizer assim, um tempo certo. Eu acho ainda que a gente faz o diagnóstico muito tarde, né? E a gente que eu falo, né? No mundo, né? Não é aqui, não é a gente especificamente. Mas a gente faz muito tarde, seria muito importante que a gente conseguisse fazer ele no tempo certo. No tempo certo hoje vai ser diferente, talvez daqui 10 anos, né? Onde a gente vai ter um aparelho, vamos estar mais aparelhados, tanto para fazer o diagnóstico em estágios bem mais precoces, ou até antes, né, da perda da funcionalidade, mas a gente vai ter também os medicamentos, né, e outras coisas que a gente pode fazer pela pessoa, né, pelo paciente. Quer complementar alguma coisa, Diogo? Não, perfeito. Estou de acordo. Vamos para as próximas perguntas. Tá. Em relação à questão dos cuidadores, né? Eu gostaria que a gente não se estendesse muito, mas que a gente fizesse um comentário a respeito da maneira deles lidarem com o paciente e de eles lidarem com a doença do paciente. Que acaba sendo bastante Sim. pesado para quem fica muito tempo cuidando de um paciente que tem uma demência mais grave, né? Acho que esse é um ponto muito importante, né? Débora, assim, quando o paciente muitas vezes vem para consulta, eu converso inicialmente que eu vou tratar o paciente, mas eu também vou tratar a família. Eu também vou estar do lado do cuidador. Porque se eu não tiver essa visão de que todo mundo sofre junto com a doença, a gente não consegue tratar a doença como um todo. E isso é super importante, porque muitas vezes existem pessoas que têm um cuidador específico, que está lá para estar do lado da pessoa. Mas a grande maioria das vezes o cuidador é o familiar. E é muito difícil separar essa relação entre o que é a doença, o que é meu pai e minha mãe, o que está acontecendo nesse meio tempo, principalmente dentro de alterações comportamentais, como vocês psiquiatras sabem muito bem. Essas alterações de comportamento muitas vezes causam muita dor dentro desses cuidadores, e isso é uma coisa que a gente tem que estar próximo. Nós temos que estar próximo para poder ajudar não simplesmente o paciente, mas tudo que possa dar substrato bom a ele. E isso, com certeza, é a família, o cuidador e tudo que está envolvido, porque faz uma diferença muito grande, né? O fardo que o cuidador carrega muitas vezes é muito importante. Por isso que nós temos definição até de perfis de doenças associadas ao cuidador, o estresse do cuidador, entre outras coisas que podem vir justamente por esse cuidado. Então, se você está se sentindo mal em relação ao cuidado, muitas vezes você deve procurar um médico junto com o paciente. Isso é super importante. O tratamento deve ser integral na grande maioria das vezes. Quer fazer algum comentário, doutora Cleusa, sobre o cuidador? Eu acho que, então, assim, eu já vou falar um pouco desse ponto de vista, assim, bem populacional mesmo, que a gente sabe, por exemplo, né, que hoje, em termos de custo, por exemplo, né, a demência hoje tem um custo absurdo, né, saiu um relatório, recentemente mostrando que ela custou em 2019 US$ 1 trilhão no mundo, então eu não vou nem dizer para vocês o que isso significa, mas é muito dinheiro, né, significa ser uma das sétima, oitava economias do mundo, né, naquele ano. O interessante é que, por exemplo, esses custos nos países ricos, eles têm muito a ver com o cuidado formal, né, dado pelos serviços. E no Brasil, países como o Brasil, por exemplo, o custo é muito mais informal, que a gente nem computa, né, porque ele não é um gasto concreto, vamos dizer assim, né? Mas são as famílias tendo, às vezes, que, né, membros da família tendo que parar de trabalhar para cuidar, né, da pessoa com demência, ou reduzindo a carga horária, né, do trabalho, então reduzindo o rendimento também, passando por dificuldades. Então, e a gente tem também esse dado de que a maioria dos cuidadores são mulheres, né, que já a gente já sabe que as mulheres já têm uma prevalência de depressão muito mais alta, né, do que os homens, aí cerca de 2 vezes.
E a gente, então assim, a mulher ela tem aí essa suscetibilidade, talvez, né, durante o cuidado de ter essas condições que o Diogo estava falando, o próprio estresse, né, em si, mas às vezes desenvolvendo mesmo quadros depressivos, né, outros tipos de condições que precisam de atenção. Então, e um cuidador bem cuidado, né, ele é um bom, melhor cuidador também, né, isso vai ajudar a pessoa, o paciente também, né, não só ele estando bem, né. Exatamente. É interessante esse seu termo, cuidador bem cuidado, né, doutora Cruz? Acho que isso serve para muita gente que está nos ouvindo, né? Imagino que muitas das pessoas que estejam nos ouvindo sejam os cuidadores, né? E a gente tem que desmistificar isso, né? Que a pessoa tem que ser forte, que ela tem que levar tudo sozinha, que afinal é alguém da família, que ela tem que, né, resolver e poder mostrar que é difícil mesmo, que procurar ajuda é importante não só para si, mas como para o próprio paciente, né? Não tem como cuidar de alguém sem estar bem, né? E é um estigma muito grande, assim. As pessoas, muita gente, quando tem algum familiar que adoece, realmente paralisa a vida, né? Muitas vezes tem interferência no relacionamento com o companheiro, tem interferência no cuidado com os filhos, porque necessita dedicar muito tempo ao familiar que está adoentado, né? Então é um ponto que a gente tem que dar um suporte, um olhar muito importante para esses cuidadores mesmo. Quer fazer um comentário, Diogo? Não, vamos lá. Tem uma pergunta aqui de um internauta, falando sobre a questão, agora só que foi mais para cima aqui do chat, eu não vou conseguir identificar o nome, a respeito do canabidiol. Qual é? Deixa eu olhar aqui se eu identifico quem é. Qual é aqui? É o senhor Chagas. Ele nos dá boa noite a todos, né? E pergunta qual é a opinião de vocês a respeito do canabidiol para o tratamento da doença. Acho que não sei se o Eu Diogo vou. quer abordar alguma Eu coisa. acho é interessante nós termos cuidados, viu, Chagas? Assim, é interessante que a gente tenha um certo cuidado com tudo que aparece. Como eu disse de cara, nós levamos sempre em consideração o que tem de substrato científico, de reportado realmente de uma maneira que seja acadêmica, científica, para eu conseguir levar aquilo para os meus pacientes. Nós não somos teste, nós não somos pesquisa. Se a gente for fazer isso, a gente tem que fazer isso da maneira correta. A gente não pode fazer isso dentro do âmbito de um consultório, de um hospital. A gente tem que fazer isso dentro de um ambiente acadêmico. Por que eu digo isso? Porque muitas vezes na internet se colocam tratamentos alternativos como sendo tratamentos primordiais ou iniciais para toda e qualquer doença. O canabidiol vem como uma arma que pode ser utilizada em casos específicos, principalmente associados à alteração comportamental. Os poucos estudos que se tem a respeito dizem muito da alteração comportamental, que significa já numa doença de moderada a grave. Então, eu não estou conversando de uma doença leve. E a gente tem que ter um certo cuidado, porque a comparação dele com medicações que são usuais, muitas vezes não é tão benéfica assim. E se a gente conversa de um paciente inicial de doença, não se tem um artigo realmente importante que valide o uso dela como fator de diminuição de progressão de doença. Então, cuidado. O canabidiol é muito legal que nós tenhamos isso. Ele surgiu principalmente no tratamento de epilepsias e é uma arma fantástica nesse tratamento. Mas se a gente abrir ele para toda e qualquer doença neurológica, às vezes a gente pode se frustrar. Então, cuidado. Pode ser que tenha um espaço dentro da doença de Alzheimer, mas com certeza não é para todo paciente e, na grande maioria das vezes, não é para o paciente com a doença inicial. Ótimo, obrigada. Eu queria conversar com vocês, que a gente está no final, né? Temos alguns minutinhos. Queria saber se a doutora Cleusa quer fazer alguma consideração final, se o Diogo quer fazer alguma consideração final antes de encerrarmos. Tem algo que vocês queiram comentar? Eu queria só agradecer, né, que a organização dessa live, eu acho que ela é muito importante. Eu acho que o Hospital, né, Alemão Oswaldo Cruz fazer parte, né, dessa, vou dizer assim, aumento da conscientização, né, e do conhecimento da população sobre esse tema, é um tema super importante. A gente sabe que ainda existe muito desconhecimento, então eu acho que esse tipo de atividade ela é fundamental e a gente tem que fazer até com mais frequência, né? Aproveitando o mês, a gente está fazendo, mas às vezes talvez a gente possa fazer em outras situações também.
E dizer que na realidade, o mundo inteiro, né, hoje tem um aumento, né, bastante grande, vamos dizer assim, dos movimentos, né, tentando trazer a doença de Alzheimer como uma prioridade de saúde pública também, né, por causa do envelhecimento da população em especial. E deixar esse recado que eu, pelo menos, né, tô aqui, a gente está aqui, a gente gostaria de fazer uma contribuição bastante grande aí no futuro também para aumentar o conhecimento e a melhora dos cuidados, né, às pessoas com demência e também aos familiares e aos cuidadores. Obrigada. Obrigada, doutora Cleusa, obrigada. Diogo, você quer fazer algum comentário? Eu faço das palavras da doutora Cleusa as minhas, né? Para a gente, agradeço de novo ao Hospital Alemão Oswaldo Cruz pela oportunidade de estar aqui conversando com vocês hoje, pela oportunidade do campo aberto da gente poder abrir um núcleo de memória dentro do hospital, que tem um reconhecimento tão grande. Então, mostra que é um hospital realmente à frente, que coloca já essas atividades que não são necessariamente voltadas à internação, mas sim à prevenção como primeiro lugar. E isso mostra todo o passo e a qualidade que o hospital tem em relação à saúde da população como um todo. Isso diferencia a visão que nós temos de cada uma das instituições de saúde. E mais uma vez, acho que esse tema é super importante. Estamos no mês da doença de Alzheimer. É também não para os pacientes ou para os familiares, mas também para os leigos, é para que todo mundo entenda. Então, jogar isso para a população em geral, o reconhecimento da doença, entendendo o que ela é, tirando seus mitos, tirando seus preconceitos, que muitas vezes vêm em conjunto com a doença, é super importante para que a gente possa, no futuro, realmente ter uma maior qualidade de diagnóstico, de tratamento e de vida a esses pacientes. Excelente, excelente. A gente tem mais um minutinho e antes de eu agradecer a presença de vocês, está sendo solicitado que eu repasse uma pergunta de um internauta aqui, que é da senhora Elaine Melo, questionando a respeito depois de ter um diagnóstico, se o paciente for retirado de casa, se isso pode acelerar o quadro da doença ou não. Vocês Então, querem comentar? respondo rapidamente, Pedro, para a gente terminar. É o seguinte, De uma forma breve, por favor. vou responder de uma forma rápida, Peliane. Pode ter uma relação com alteração do quadro cognitivo e comportamental. Cuidado quando a gente fala acelerar o quadro, né? Lembre-se que o paciente, muitas vezes, ele tem o reconhecimento temporo-espacial, então, da localização de onde ele está, é uma das poucas coisas que ele ainda pode ter preservada e, muitas vezes, associada ao reconhecimento da casa. Quando a gente tira esse paciente de um lugar onde ele está habituado de muitos anos, é comum que ele tenha mais alterações de comportamento. Isso não significa necessariamente pior abrupta da doença, mas significa que esse paciente ele pode demorar mais tempo a reconhecer aquele lugar, ele pode ter mais quadros de comportamento alterado, porque ele não vai ter essa percepção associada e que deve ser tomado muito cuidado, tá? Por que que eu falo isso? Porque eu também acho que essa questão é individual. Porque se a gente responder muita ênfase se tira ou não do lugar, tem pacientes que é super interessante que eles saiam de onde eles estão, e tem pacientes que é super interessante que eles fiquem onde eles estão. Então, olha o cuidado que a gente tem que ter quando responde uma pergunta como essa. Por isso, Eliane, se você perguntar, pode acelerar sintomas? Eu vou falar, pode. Para todos os pacientes? Eu vou falar, não. Então, sempre procure o especialista, que acho que esse é o ponto. Obrigada, Diogo. Esse ponto que você fez só para a gente finalizar assim, né? De novo, né? Cada paciente é um paciente. Não existe um quadro único, né? Isso tem que ficar muito claro. E a melhor maneira de a gente cuidar é esse cuidado individualizado, né? Eu queria agradecer muito à doutora Cleusa pela oportunidade, pelo tempo dispensado. Agradecer ao doutor Diogo. Agradecer ao Hospital Oswaldo Cruz, que, como o Diogo falou, tem um cuidado muito importante na prevenção, né, de doenças na comunidade, e nos permite essa interface com o público, que é super importante em termos educacionais e de entendimento das doenças, né? E queria falar para quem está nos ouvindo, agradecer a todos que estiveram aqui e que todas as perguntas que não foram respondidas, terão comentários individualizados e a gente vai responder a todas elas da forma que for possível, tá bom? E além disso, essa live ela fica gravada, tá? Ela está sendo gravada, então ela ficará disponível nos canais do Oswaldo Cruz, seja no Facebook, no YouTube. Então, quem tiver interesse em assisti-la depois, ela estará lá,
Tá bem? Obrigada a todos. Uma boa noite, um bom descanso a todos.